meninas, tudo bom? Eu sou a Isa e hoje estamos com mais um vídeo aqui no canal. E hoje aqui com a minha prima. Ei, gente, tudo bem? Bom, galera, então, hoje a gente tá aqui pra fazer um slime. Isso mesmo, então a gente tá aqui pra fazer um slime sem água boricada, sem buraco, sem coisa assim, né? Coisa simples que você vai ter na sua casa, ingredientes que não vão ter na sua casa. Gente, eu tô gripada, por isso que eu tô meio assim. Mas então vamos começar logo esse vídeo. Então, canta o dedo de like, por favor. Se inscreve no canal,